Mais uma colagem aqui de desafio aqui de um violão de Jorge 96. Uma colagem aqui. Ele deixou cair no chão, quebrou bem nas áreas que sempre quebram, né? Ele tá dividido em duas partes, tem um tequinho que tem que usar esse trechinho aqui. Nute também saiu. A parte 1 da colagem dele. Depois tem que ser feito um pouco do braço aqui atrás. As cavidades também vão ser com madeira, uns tequinhos de madeira de mogno. Refazer um pouquinho da escala aqui na frente, os traços, dar uma polida também, mas mais a colagem de Jorge de 1926. Bora lá colar pra ver o que acontece. Violão de nylon de 1926, estudante número. Pegar aqui 26 aqui, bem época boa, né, de Jorge, mas quebrou pelo jeito que ele caiu, né, que é comum sempre quebrar. Ele caiu, sempre vai quebrar essas áreas, violão, guitarra, essa tensão que fica ali, né. Bora lá colar pra ver aqui o que acontece nesse desafio aqui.